Oração do Salmo de São Miguel Arcanjo. Quando o medo se aproximar, quando a dúvida tentar dominar seus pensamentos e quando o desânimo pesar em seu coração, respire profundamente e volte o seu pensamento para Deus. Neste momento, invoque com fé a proteção de São Miguel Arcanjo e permita-me que esta oração fortaleça o seu espírito, acalme a sua mente e renove a sua esperança, porque a presença do Senhor traz paz, direção e livramento. Esta oração é como uma luz que abre caminhos, desfaz influências negativas, afasta a inveja e quebra toda intenção contrária ao seu bem. Onde havia confusão, Deus estabelece ordem. Onde havia medo, Ele derrama coragem. Onde havia inquietação, Ele planta paz. Confie, porque o céu se move em favor daqueles que oram com sinceridade. A presença do Senhor alcança todas as áreas da vida, harmoniza relacionamentos, restaura laços familiares, fortalece o amor entre pais e filhos e traz equilíbrio nas relações profissionais. Aquilo que parecia distante começa a se aproximar, aquilo que parecia difícil começa a encontrar solução, e aquilo que parecia perdido começa a ser restaurado pelo cuidado de Deus. Agora ore com fé no seu coração. Em Ti, Senhor, eu confio e sei que jamais serei desamparado. Pela Tua justiça, livra-me, inclina os Teus ouvidos para ouvir a minha oração e ser a minha rocha firme, o meu refúgio seguro, a fortaleza onde encontro descanso, abrigo e proteção em todos os momentos da minha vida. Tu és o meu refúgio e a minha segurança. Por amor do Teu nome, guia os meus passos, dirige os meus caminhos e retira de diante de mim toda armadilha escondida, toda cilada invisível e todo perigo que eu não consigo perceber. Em Tuas mãos entrego a minha vida, porque sei que Tu és Deus fiel, justo e verdadeiro. Mesmo quando a tristeza tenta enfraquecer as minhas forças, mesmo quando os dias parecem difíceis e as noites parecem longas, eu escolho confiar em Ti. Tu conheces minhas angústias, sabes das minhas lutas e não permites que eu seja vencido, porque colocas meus pés em lugar seguro e fortaleces o meu coração. Se enfrentei injustiças, se fui ferido por palavras ou atitudes, ainda assim declaro com fé: o Senhor é o meu Deus e os meus dias estão em Tuas mãos. Livra-me daqueles que desejam o mal, faz resplandecer sobre mim a luz do Teu rosto e permite que a Tua misericórdia me alcance e me sustente todos os dias. Confunde toda mentira, desfaz toda acusação injusta, quebra toda trama levantada contra a minha vida e silencia toda voz que tenta trazer desânimo ou medo. Grande é a Tua bondade para aqueles que confiam em Ti e poderosa é a Tua proteção sobre aqueles que caminham em fé. Bendito seja o Senhor, que manifesta sua misericórdia e responde ao clamor sincero. Mesmo quando pensei estar sozinho, Tu estavas comigo. Mesmo quando pensei que ninguém ouvia, Tu ouvias a minha oração. Mesmo quando pensei que não havia saída, Tu já estavas preparando um caminho. Por isso, fortalecei-vos todos os que esperam no Senhor, porque Ele sustenta o coração dos que confiam, renova as forças dos que perseveram e derrama paz sobre aqueles que colocam sua esperança em Suas mãos. Aquele que confia em Deus nunca caminha sozinho, nunca está desamparado e nunca é esquecido. Em Ti, Senhor, continuo confiando. Sê minha rocha inabalável, minha fortaleza eterna, meu abrigo seguro. Guia-me, protege-me, sustenta-me e guarda também a minha casa, a minha família e todos aqueles que amo, para que a Tua paz permaneça e a Tua luz nunca se apague em nossas vidas. Sob a intercessão de São Miguel Arcanjo, declaro que estou guardado, fortalecido e amparado pela graça de Deus. Nenhum mal prevalecerá, nenhuma força contrária prosperará e nenhuma escuridão permanecerá, porque a luz do Senhor é maior, mais forte e eterna. Que a paz de Deus permaneça sobre você, que a proteção divina acompanhe cada passo, que a esperança permaneça viva em seu coração e que a presença do Senhor continue guiando o seu caminho hoje, amanhã e sempre. Tu és o Deus fiel que me resgata e sustenta, o Senhor da verdade que não falha nem abandona. Eu me afasto das ilusões que enganam o coração e escolho colocar a minha confiança somente em Ti, porque sei que a Tua bondade é maior do que qualquer dor e que a Tua misericórdia alcança até os momentos mais difíceis da minha vida. Eu me alegro na Tua presença, mesmo quando as circunstâncias parecem contrárias, porque Tu viste a minha aflição, conheceste as minhas lutas e não permitiste que eu fosse entregue nas mãos daqueles que desejavam o meu mal. Quando pensei que não havia saída, Tu colocaste os meus pés em lugar seguro e abriste espaço para que eu voltasse a respirar em paz. Tem misericórdia de mim, Senhor.
Senhor, porque há momentos em que o coração se cansa, em que os olhos se entristecem e em que a alma parece sobrecarregada. Há dias em que o peso das preocupações tenta enfraquecer as forças e há noites em que os pensamentos parecem não descansar, mas mesmo assim eu continuo olhando para ti, porque sei que és o meu socorro. Houve tempos em que me senti esquecido, incompreendido e até desprezado, momentos em que as pessoas se afastaram e em que palavras duras feriram o meu coração. Houve dias em que me senti como algo quebrado, como alguém sem valor aos olhos de muitos, mas mesmo nesses momentos a tua presença permaneceu comigo, silenciosa e fiel, sustentando-me sem que eu percebesse. Ouvi rumores, enfrentei oposições e senti o peso do medo ao redor, mas ainda assim declarei dentro de mim: o Senhor é o meu Deus e a minha vida está em suas mãos. Os meus dias, o meu futuro e os meus caminhos pertencem a ti. E por isso eu confio que o livramento virá no tempo certo. Livra-me daqueles que me perseguem. Guarda-me de toda intenção maligna e faz brilhar sobre mim a luz do teu rosto, porque quando a tua luz se manifesta, toda a escuridão perde a força e todo medo se desfaz. Salva-me por tua misericórdia e não permitas que a vergonha alcance aquele que coloca a esperança em ti. Que toda palavra mentirosa seja silenciada, que toda acusação injusta perca a força e que toda arrogância que se levanta contra o justo seja desfeita pela tua justiça. Tu és um Deus que vê tudo, que conhece tudo e que age no momento exato, e nada escapa ao teu olhar. Grande é a tua bondade, Senhor, reservada para aqueles que te respeitam e confiam em ti. Tu guardas os que te buscam com sinceridade. Proteges aqueles que se refugiam em tua presença e escondes os teus filhos no abrigo seguro da tua paz, longe das contendas, longe das armadilhas e longe das vozes que tentam ferir. Bendito seja o Senhor, porque a tua misericórdia se revela de maneira maravilhosa, porque mesmo quando pensei que estava sozinho, tu estavas comigo. E mesmo quando achei que minhas orações não eram ouvidas, tu já estavas preparando a resposta. Na pressa e na aflição, por um instante pensei que estava distante de ti, mas logo compreendi que tu sempre estiveste perto, ouvindo cada súplica, acolhendo cada lágrima e sustentando cada passo. Nada do que é dito em oração se perde, nada do que é entregue a ti é esquecido. Por isso, amem ao Senhor todos aqueles que desejam a paz, todos aqueles que buscam a verdade, todos aqueles que esperam com fé, porque o Senhor guarda os fiéis, fortalece os que perseveram e sustenta o coração daqueles que continuam confiando. Sejam fortes e corajosos, mantenham a esperança viva, porque Deus fortalece o coração dos que esperam nele. Aquele que confia no Senhor não permanece abatido para sempre, porque a luz sempre vence a escuridão, e a paz sempre encontra caminho para voltar ao coração que permanece em fé. Em ti, Senhor, continuo confiando. Não permitas que eu seja confundido nem desamparado. Inclina os teus ouvidos para ouvir a minha oração. Responde com o teu cuidado e livra-me com a tua justiça. Sê a minha rocha firme, a minha fortaleza segura, o abrigo onde encontro descanso e proteção. Guia-me por amor do teu nome, conduz os meus passos. Livra-me das armadilhas escondidas e protege-me dos perigos que não consigo ver. Em tuas mãos entrego a minha vida, o meu caminho e o meu futuro, porque tu és o Deus fiel, o Deus verdadeiro, o Deus que resgata, sustenta e nunca abandona aqueles que confiam em ti. Amem ao Senhor todos aqueles que guardam a fé, todos aqueles que permanecem firmes, mesmo em meio às lutas, porque o Senhor protege os que são fiéis e sustenta aqueles que confiam no seu cuidado. Aquele que permanece em Deus não caminha sozinho, e aquele que espera no Senhor recebe força renovada para continuar. Por isso, fortaleçam o coração, mantenham viva a esperança e não desistam, porque Deus levanta e sustenta todos os que nele confiam. Em ti, Senhor, eu coloco a minha confiança. Não permitas que eu seja envergonhado nem desamparado. Pela tua justiça, livra-me. Inclina os teus ouvidos para ouvir a minha oração e responde ao meu clamor. Sê a minha rocha firme, o abrigo seguro onde encontro paz, a fortaleza que me protege nos dias difíceis e o refúgio que me guarda em todos os momentos. Guia-me por amor do teu nome. Conduz os meus passos e livra-me das armadilhas escondidas, das redes invisíveis e de todo o perigo que eu não consigo perceber. Tu és a minha segurança, és a minha proteção. E em tuas mãos entrego a minha vida, o meu caminho e o meu futuro, porque sei que tu és o Deus verdadeiro, fiel e justo. Eu escolho não me prender às ilusões que afastam o coração da verdade, mas permanecer confiando em ti. Eu me alegro na tua bondade, porque mesmo quando enfrentei aflições, tu me viste. Tu conheceste as minhas dores e não permitiste que eu fosse vencido. Quando tudo parecia apertado, tu abriste espaço diante de mim e colocaste meus pés em lugar seguro. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque há momentos
momentos em que a alma se entristece, em que o coração se cansa e em que os pensamentos se tornam pesados. Há dias em que a força parece pequena e as preocupações parecem grandes, mas mesmo assim eu continuo olhando para ti, porque sei que o meu socorro vem do Senhor. Houve tempos em que me senti ferido, incompreendido e até esquecido. Momentos em que palavras machucaram e atitudes trouxeram dor. Houve dias em que me senti frágil como algo quebrado e momentos em que o medo tentou cercar a minha mente. Mas ainda assim eu declarei dentro de mim que o Senhor é o meu Deus e que a minha vida está em tuas mãos. Os meus dias pertencem a ti, o meu tempo pertence a ti. E por isso eu confio que o livramento virá no momento certo. Livra-me daqueles que desejam o mal, protege-me daqueles que tramam em silêncio e faz resplandecer sobre mim a luz do teu rosto. Porque quando a tua luz se manifesta, toda escuridão perde a força. Que toda palavra injusta seja silenciada, que toda mentira seja desfeita e que toda soberba que se levanta contra o justo seja quebrada pela tua justiça. Tu és um Deus que vê todas as coisas, que conhece todas as intenções e que age no tempo perfeito. Grande é a tua bondade, Senhor, e maravilhosa é a proteção que preparaste para aqueles que confiam em ti. Tu guardas os que te buscam com sinceridade. Escondes os teus filhos no abrigo da tua presença e os livras das contendas, das armadilhas e das palavras que tentam ferir. Bendito seja o Senhor, porque a tua misericórdia é constante e o teu cuidado é fiel. Mesmo quando pensei que estava distante, tu estavas perto. Mesmo quando achei que não era ouvido, tu já tinhas escutado a minha oração. Mesmo quando pensei que não havia saída, tu já estavas preparando o caminho. Por isso, amem ao Senhor todos aqueles que desejam viver em paz, todos aqueles que esperam com fé, todos aqueles que permanecem firmes, porque o Senhor fortalece o coração dos que confiam e renova as forças daqueles que perseveram. Em ti, Senhor, eu continuo confiando. Não permitas que eu seja confundido, não permitas que eu seja vencido pelo medo, e não permitas que a minha esperança se apague. Inclina os teus ouvidos para ouvir a minha oração. Responde com o teu cuidado e sustenta-me com a tua mão poderosa. Sê a minha rocha inabalável, a minha fortaleza segura, o meu abrigo constante. Guia-me, protege-me e livra-me das armadilhas escondidas, porque em tuas mãos entrego a minha vida e sei que aquele que confia no Senhor permanece guardado, sustentado e fortalecido todos os dias. Tu és a minha fortaleza, o lugar onde encontro abrigo quando tudo parece incerto. Em tuas mãos eu entrego o meu espírito, os meus caminhos e tudo aquilo que sou, porque sei que o Senhor é Deus verdadeiro, fiel em todas as suas promessas e justo em todos os seus caminhos. Eu escolho não seguir aquilo que é vazio e enganoso, não me prender às ilusões que afastam o coração da verdade, mas permanecer confiando em ti. Alegro-me na tua bondade, porque mesmo nos dias difíceis, quando a angústia tentou me abalar, tu viste a minha dor e conheceste cada luta que se escondia dentro da minha alma. O Senhor não permitiu que eu fosse vencido, nem entregue ao poder daqueles que desejavam o meu mal. Quando tudo parecia apertado, tu abriste espaço diante de mim e colocaste meus pés em lugar seguro, mostrando que a tua proteção é real e que o teu cuidado nunca falha. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque há momentos em que o coração se entristece, em que os olhos se cansam de tanto chorar em silêncio e em que a alma se sente sobrecarregada. Há dias em que a força parece pequena, em que os pensamentos se tornam pesados e em que o cansaço tenta dominar, mas mesmo assim eu continuo olhando para ti, porque sei que a minha esperança está em tuas mãos. Houve tempos em que me senti ferido por palavras, julgado por pessoas e esquecido por muitos. Houve momentos em que me senti frágil, como algo quebrado, e dias em que o medo parecia cercar todos os lados. Ouvi rumores, enfrentei oposições e percebi intenções contrárias ao meu redor. Mas ainda assim eu declarei dentro de mim que o Senhor é o meu Deus. A minha vida está em tuas mãos, o meu tempo está em tuas mãos. E por isso eu confio que o livramento vem do Senhor. Livra-me daqueles que me perseguem. Protege-me de toda armadilha escondida e faz brilhar sobre mim a luz do teu rosto. Porque quando a tua luz se manifesta, toda a escuridão perde a força e todo medo se desfaz. Salva-me pela tua misericórdia, Senhor, e não permitas que a vergonha alcance aquele que coloca a esperança em ti. Que toda palavra mentirosa seja silenciada, que toda acusação injusta seja desfeita e que toda soberba que se levanta contra o justo seja quebrada pela tua justiça, porque nada escapa ao teu olhar e nada é maior do que o teu poder. Grande é a tua bondade, Senhor, e maravilhosa é a proteção que preparaste para aqueles que confiam em ti. Tu guardas os que te buscam com sinceridade. Escondes os teus filhos no abrigo da tua presença e os livras das contendas.
das armadilhas e das palavras que tentam ferir. Bendito seja o Senhor, porque a tua misericórdia é constante e o teu cuidado é fiel. Mesmo quando pensei que estava distante, tu estavas perto. Mesmo quando achei que minhas orações não eram ouvidas, tu já estavas escutando cada súplica. Mesmo quando pensei que não havia saída, tu já estavas preparando o caminho. Por isso, amem ao Senhor todos aqueles que desejam viver em paz, todos aqueles que permanecem firmes na fé, porque o Senhor guarda os fiéis, fortalece os que perseveram e sustenta o coração daqueles que continuam esperando nele. Sejam fortes, mantenham a esperança viva e não desistam, porque Deus renova as forças dos que confiam e levanta aqueles que perseveram. Aquele que espera no Senhor nunca permanece abatido para sempre, porque a luz sempre vence a escuridão e a paz sempre encontra caminho para voltar ao coração que permanece em fé. Em ti, Senhor, continuo confiando. Não permitas que eu seja confundido nem desamparado. Inclina os teus ouvidos para ouvir a minha oração. Responde ao meu clamor e livra-me com a tua justiça. Sê a minha rocha firme, a minha fortaleza segura e o meu abrigo constante. Guia-me por amor do teu nome. Conduz os meus passos e livra-me das armadilhas escondidas, porque em tuas mãos eu entrego a minha vida e sei que aquele que confia no Senhor permanece guardado, sustentado e fortalecido todos os dias.